Que ele tem nos dado, né, de acordar, né, pelo respirar e por estar trazendo mais um vídeo aqui para o canal. Meus amores, no meu vídeo de hoje eu vou estar, né, respondendo, né, um desafio da minha amiga Edilene. Edilene é uma pessoa muito especial, né, que eu encontrei aqui, né, na plataforma do YouTube, uma amiga que sempre tem me ajudado, né, meus amores? E se vocês ouvirem alguma zoada de moto de alguém, é porque eu moro, né, junto aqui, parede conjugais, e moro numa principal, que passa moto, carro, bem pertinho da minha casa. Então, meus amores, então, Edilene me desafiou, né, fazendo umas perguntas de comida. Então, eu vou estar aqui respondendo para ela. Então, eu quero mandar um beijo para Edilene, Marcelene Magalhões, a casinha da Ana Paula, Elisângela Menezes, né, meus amores? E tudo de bom para vocês nesse dia. E para todos meus amiguinhos, minhas amiguinhas, né, que tá fazendo parte da minha vida. Um beijão a todos vocês, meus amores. Não esqueça, antes de você assistir esse vídeo, deixe seu like, inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe, tá, meus amores? E aqui tá um pouco chovendo, né? Se vocês ouvirem algum barulho, é chuva, meus amores, agora. E vou estar respondendo pra Edilene, né? Ela fez o desafio, então eu aceitei. E agradeço muito a Deus e a todos vocês, meus amores. Primeira pergunta. Você prefere feijoada ou baião de dois?
Feijoada e baião de dois, todos dois são bons, né? Todos dois são maravilhosos. Eu vou ficar com a feijoada, né? Porque eu gosto de feijoada também. A segunda, moqueca ou bobó de camarão. Eu gosto de bobó de camarão, então eu vou ficar com bobó. Pão de queijo ou rubacão. Rubacão é bom, meus amores. Então eu vou ficar com rubacão e gosto também de pão de queijo, dos dois, né? A quarta pergunta. Carne de sol ou bolo de fubá? Eu vou ficar com bolo, porque eu gosto muito de bolo de fubá, né? A quinta pergunta. Carajé ou chimarrão? Carajé. Eu gosto de carajé, é muito bom. É comida baiana, né? E no Recife, sempre eles vendem carajé, né? Às vezes eu compro, às vezes não. Eu gosto de carajé. Agora a sexta pergunta. Tapioca ou cuscuz? Se tiver tapioca, eu prefiro a tapioca, né? A sétima. Açaí ou caipirinha? Açaí, eu amo açaí. Aqui a gente, na nossa cidade, né? A gente costuma comer açaí todo preparado, né? Com frutas, cereais e é doce. Né? Eu amo comer açaí, tomar açaí, né? Muito bom. A oitava pergunta. Arriado ou castanha de caju? Gente, arriado é muito bom também, né? Mas eu amo castanha, eu vou ficar com a castanha de caju. A nona pergunta. Feijão tropeiro ou feijoada? Eu gosto do feijão tropeiro, então eu vou ficar com isso. Eu gosto mesmo. A décima. Atapá ou moqueca de peixe? Atapá é muito bom. Eu vou ficar com atapá, né? A 11 pergunta, né? Paçoca ou chamate com biscoito? Chamate com biscoito, eu vou ficar, porque eu gosto, né? A 12, cuscuz ou farofa? Eu já comi farofa, é bom, com a charque bem salgadinha, um peixe bem salgado, mas é muito difícil eu comer, então eu vou ficar com cuscuz. Né, meus amores? Esse foi, né, a minha resposta, perguntas e respostas, né? Espero que vocês gostem, né, meus amores? E se você gostou, deixe nos teus comentários o que você achou, né? E eu vou indicar uma amiga, uma pessoa, né, que eu sei que ela vai responder e ela vai gostar muito. A pessoa muito alegre, muito animada. Já fiz um desafio com ela e ela aceitou de cara logo. É uma pessoa tão alegre, gente, animada, feliz, dá cada risada e eu acho muito bom. E é uma pessoa linda, maravilhosa, né? É Maria Pereira contando história. Quero que ela faça esse desafio, né? Que ela gosta de desafio. Então, é ela outra vez. E então, a minha amiguinha, e se você ainda não for amiguinha de Maria Pereira contando história, você vai lá conhecer ela, que ela vai retribuir para você, é uma pessoa ótima. Tenho certeza que ela vai no seu cantinho. Então, vai lá conhecer Maria Pereira contando história. É muito alegre, ela faz dica de chá, ela conta história. É maravilhosa, gente. Eu admiro muito Maria Pereira contando história. E o outro cantinho, gente, é o canal da irmã Josenita, Meu Jeitinho Doce de Ser. Se ela ainda não fez esse desafio, espero que ela aceite. E é uma pessoa maravilhosa, né? Uma pessoa muito... Ela canta louvores, a irmã Josenita do Meu Jeitinho Doce de Ser.
Ela faz receitinha, fala da palavra de Deus, ela conta também testemunho, né, que ela já ouviu, já presenciou, né? E é uma pessoa muito alegre, maravilhosa. Então, gente, vá lá conhecer a irmã Josenita, do meu jeitinho doce de ser, né? Que eu tenho certeza que ela vai amar e vai estar retribuindo para você, sem dúvida nenhuma. Vá lá conhecer, né? Que ela precisa muito. Nós todos precisamos da ajuda um do outro. A gente tem que ser unida, minha gente. Pegar na mão do outro, que a gente só não vai conseguir, né? Temos que ter a ajuda de todos, né? E aqui eu termino. Espero que você goste e deixa nos teus comentários. E espero que a irmã Josenita, meu jeitinho doce de ser, vá lá conhecer ela, meus amores. Se ainda você não conheceu, que com certeza ela vai estar lá no seu cantinho. E Maria Pereira contando história. Um beijão para todos vocês, meus amores, e um grande abraço. E fica todos com Deus, tá? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.